Maurício comentou: Celo, o modo lava atualizou. Nossa, será que é verdade que atualizou o modo lava? Vamos descobrir agora clicando bem aqui em modo lava. E vamos escolher em terceira pessoa. Oxe, o Barry se queimou. Mas tudo bem. Olha só, o Barry tá bem ali. E parece que ele virou chumbo. Nossa, ele realmente virou um chumbo. E lembrando, galera, eu tenho todos os poderes. Olha só, eu consigo usar aquele poder muito da hora que é o... Buraco Negro, tem esse carrinho, o Nuggets, o Fantasma, a Galinha. Eu vou pegar aqui todos os poderes. Pera aí, eu acho que eu também vou pegar o Jetpack e esse daqui. Tá bom, beleza. Tá, vamos lá. Nossa, pra onde que eu tenho que ir aqui? Ah, a seta tá apontando pra cá, ó. Ah, beleza. Então eu tenho que pular aqui. Agora nessa parte, na televisão. Ah, será que eu escalo aquilo ali? Ah, escala, boa! Nossa, parece que tá bem difícil mesmo, hein, esse modo. Eu acho que agora eu tenho que vir pra cá. Não! Como assim? Não é possível isso. Peraí. De novo. Ai. Agora foi. Nossa, parece que eu tô rápido. Esse modo é muito difícil. Eu vou me transformar no Buraco Negro. Tá sugando o menino! Tchau. Pronto. Eu acho que ele vai ficar muito bravo comigo. Galera, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal, vou deixar o link do jogo do Barry original aqui na descrição. E eu quero que vocês joguem no modo lava também, beleza? Falaram também pra mim que tem um diamante secreto nesse jogo. Se é verdade, eu não sei, tá? Eu vou tentar pegar, já que eu tenho todos os poderes, então eu posso explorar muito bem esse mapa. Ó, até agora eu estou indo muito bem. Tá, mas como que eu vou passar pra lá? Será que dá pra me pular bem na ponta? Deixa eu ver. Dá. Nossa, que loucura! Tudo quebrado aqui. Pelo menos eu não vou precisar de uma ferramenta. Na verdade, eu já tenho uma ferramenta aqui na minha mão. Eu consigo, acho que, bater no Barry. Só que eu vou fazer o seguinte. Eu vou usar o Buraco Negro pra ver se o Barry vai ser sugado. Porque vocês viram que ele se transformou num chumbo, né? Pra não se queimar na lava. Nossa, calma. Beleza. Ah, não. O menino me empurrou. Sai, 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 sai. Nossa, consegui. Beleza! Nossa, mudou muito! Realmente atualizou aqui o mapa do Barry. Porque eu lembro que dava pra gente vir pra cá, ó. E eu tenho que apertar o botão ainda? Eu não tô vendo o botão, galera. Não tem um botão vermelho daquele lado. Tá, beleza. Vamos subir aqui, então. Agora aqui. Por enquanto, eu não vou usar os poderes. Eu acho que eu só vou testar o poder do Buraco Negro no Barry. Só pra ver se vai funcionar, beleza? Ah, eu me queimei. Não acredito. Tá, de novo, vamos lá. Nossa, é bem difícil esse modo lava, hein? Só que eu vou conseguir. Calma. Ah, eu acho que tem que vir pra cá, né? É isso mesmo, galera. Agora aqui. Eu acho que ele vai me ver, ó. Ele me viu. Vou me transformar no Buraco Negro. Galera, o Buraco Negro suga o Barry. Vocês viram? Mesmo o Barry ter se transformado num chumbo, eu consegui pegar ele com o Buraco Negro. Então esse Buraco Negro é muito poderoso. Eu vou fazer o seguinte, eu vou continuar pra cá, porque eu quero ir na parte do banheiro pra ver se mudou alguma coisa. E também na parte da caverna, eu quero ver se tem aquele diamante secreto, galera. Sim, esse diamante aqui que vocês estão vendo na minha mão. Eu quero pegar ele e eu espero que ele esteja lá na caverna. Porque eu joguei no modo difícil e eu não achei nenhum diamante, né? Eu espero que nesse, pelo menos, eu ache. Tá, galera, olha só que loucura. A gente vai ter que pular aqui em cima. Agora nesse. Ai, que susto. Eu achei que o duto tava fechado. Pula aqui, pula aqui. Consegui. Nossa, eu tô indo muito bem no modo lava, hein? Eu vou falar pra vocês, é bem difícil. Aqui. Ah, essa parte aqui. Não, não, acho que não é aqui, não. É aqui, ó. Boa. Nossa, é muito desafiador isso aqui. Beleza. Nossa, aquela privada, galera, tá fedendo. O Barry fez o número 2 nessa privada. Nossa, tá escutando barulho de pum aí? Nossa, que nojo. Beleza, né, Barry? Você é muito peidorreiro, Barry. Só que eu vou escapar de você. Nossa, como que eu vou pular nesse buraco? Consegui. Consegui. Olha só. Tem uma madeira. Tem um tronco, né, galera? Aqui, ó. Uma corda. Beleza. Nossa, eu tô com medo dessa corda arrebentar. Parece que eu vou ter que me transformar no Tarzan, galera. Vocês já assistiram o desenho do Tarzan? E vou ter que pular aqui nessa corda pra saltar pro outro lado. Nossa.
Nossa, vai ser bem desafiador. Eu espero conseguir. Deixa o like aí que eu vou conseguir, galera. Vamos lá. Agora. Vai. Boa, passei da primeira parte. Agora é a parte mais difícil, a corda. Beleza. Pula. Aí, consegui. Agora no outro aqui, ó. Pô, não sei como que eu tô segurando a corda aqui não, galera. Mas tudo bem, né? Eu tô fazendo assim. Eu achei que ele segurava com as mãos, né? A corda. Ele segura com o peito. Mas, beleza, né? Pelo menos eu consegui. Ó, galera, essa é a parte que tem aquele diamante secreto que eu falei pra vocês. Peraí, tem um carrinho aqui? Como assim? Eu vou ter que... Nossa, é um trilho. Nossa, galera, mudou muito. Isso daqui eu acho que é pra nascer novamente aqui o carrinho. Vamos pular aqui? Nossa, é um parque de diversão, galera. Tem uma moeda ali? Que isso? Oxi. Não entendi. Não, eu acho que eu entendi. Eu tenho que ficar com essa ferramenta na mão e bater naquela parte. Tudo bem. É a primeira vez que eu tô jogando esse modo lava, tá? Tá incrível, inclusive. Vai. Bate. Aí, consegui. Mudei o caminho. Que da hora. Bate de novo. Ah, mas eu quero explorar o mapa. Tá, beleza. Beleza, consegui. Que barulho é esse? Nossa, olha isso. Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar o jetpack. Por quê? Eu quero explorar, galera, uma parte lá embaixo. Eu não queria vir aqui diretão, sabe? Então, eu vou fazer o seguinte. Onde será que tá o diamante? Ó, aqui. Cadê o gladiador? Não tem um gladiador aqui. Peraí. Ó, não tem nada aqui, galera. Opa, calma aí. Eu vou explorar tudo, né? Eu quero ver se tem, sei lá, um diamante aqui. Não, não tem. E nessa parte aqui, vamos ver. Ah, é aqui, ó. É a parte que tem um diamante secreto. Ó, aqui nessa parte. Será que tá aberto aqui? Não, não tá aberto não, hein? Deixa eu ver. É, e não tem nada aqui, galera. Então, eu acho que o diamante esteja em outro lugar, sabe? Nossa, vamos voltar pra lá agora. Porque eu vi que tinha uma coisa meio estranha ali. E tava pegando fogo. Vocês viram? Deixa eu subir aqui pra ver. Aqui, ó, nessa parte aqui, ó. Olha isso, galera, que loucura. Tá muito da hora esse jogo, hein? Calma. Tá, o que eu tenho que fazer aqui? Ah, quando o fogo acabar eu tenho que pular, é isso? É isso? Vamos ver. É isso mesmo, galera. Vamos lá. 1, 2, 3. Aê. E agora, o que eu faço? Nossa, deu certo. Boa. Tá, eu acho que eu vou ter que fazer o parkour aqui agora. Vamos pegar aqui o energético. Vamos tomar aqui esse refri aqui. Nossa, deve estar muito difícil. Olha isso. Tá, tudo bem. Vamos com calma que a gente consegue. Aqui. Boa, ó, tô indo bem, hein? Só que eu vou me concentrar um pouquinho mais. Porque se eu perder, vai voltar tudo. Nossa, esse modo lava tá muito da hora, hein? Valeu aí pro inscrito aí, Maurício, que comentou no vídeo falando que teve aí uma atualização. Se você descobrir algo novo, comente aqui pra mim, que eu vou trazer no meu próximo vídeo, beleza? Tá, vamos continuar aqui nessa parte. Porque agora preciso escalar aqui, né? Pula. Oxi. Bugou, galera. Por que não tá pulando pra cá? Oxi, eu acho que não é aqui não, hein? Tá, tudo bem. Eu tenho jetpack, mas eu não sei como vai pular ali, não. Vamos com o jetpack aqui, galera. Vamos com o jetpack aqui, por quê? É, eu preciso explorar esse mapa. Oxi! Vocês viram? Calma. Me espera aí. Eu quero brincar também. Aê! Ah, aqui é a parte das válvulas. Tá. Será que o diamante vai estar aqui também? Nossa, eu percebi que eles mudaram muita coisa mesmo, sabe? No modo lava. Mudou muita coisa. Ficou bem melhor, né? Na verdade. Porque tava bugado o outro. Esse daqui não. Esse daqui tá top. Tá, beleza. Ah, tá aqui. Acho que não precisa fechar as válvulas, hein? Como o mapa foi modificado... Não! Ah, não acredito que eu quero aqui. Tá, só de raiva vou usar o jetpack, galera. Por quê? Quero ver se o Barry vai aparecer no final.
Será que o cozinheiro vai estar no modo lava? Se ele tiver, eu vou me transformar no buraco negro. E lembrando, no final do vídeo, que é quando a gente vai encontrar o boss, eu também vou virar um buraco negro pra ver se a gente consegue sugar ele. Olha só essa parte, a gente tem que pular aqui, ó. Ai, escorreguei, como assim? É difícil, hein? Um, dois, três e... De novo? Não, eu vou conseguir. Eu não vou desistir. Consegui. Boa. Aê. Nossa, é difícil, hein? Tá, onde que eu tô? Tá muito escuro aqui, hein? Ah, eu achei que o Purple ia aparecer aqui do Rainbow Friend, sabe? Eu achei que o Purple ia aparecer aqui do nada e me dar uma jump scare. Graças a Deus ele não apareceu, galera. Porque eu quero continuar. Nossa, como que eu pulei errado aqui, velho? Ah, voltou tudo! Tá de brincadeira comigo, hein? Tá bom. Vamos lá. Ó, esse modo lava aqui não tá de brincadeira não, hein? É bem difícil, galera. Nossa, eu fico meio tenso quando eu ando num duto e está tudo escuro. Porque vocês sabem, né? Pode do nada aparecer aqui um bicho e dar um susto na gente. Nossa, a parte escorrega, hein? Toma cuidado. Ah, lembrei. Aqui é a parte que vai dar acesso à cozinha. É onde eu vou encontrar o cozinheiro. Só que eu não sei se o cozinheiro vai estar aqui, né? Eu espero que não. Não, ele não está aqui. Só que tem um detalhe. Se ele estivesse aqui, eu ia usar o buraco negro, galera. Sério mesmo. E bom, já que eu estou aqui na cozinha e o cozinheiro não está aqui, vamos aproveitar para mandar aquele salve para os inscritos. Porque olha só, vai aparecer aí o desenho, galera, do Kal-El. O Kal-El desenhou os Rainbow Friends e ele tem 6 aninhos. E ficou muito da hora o desenho dele, que ele fez o monstro yellow, o monstro rosa, o laranja, o blue. Ó aqui, ó, parece que também o monstro amarelo tá voando aqui, o green, né? O green tá top demais. Valeu aí, Kal-El, gostei demais do seu desenho. Salve também pra Estela, filha da Célia Maria. Salve também pra Helena, de 4 aninhos, filha da Enya e Wesley. Um salve muito especial pro Brian Cunha. Salve também pro Valentim, filho do Ademir. Galera, hoje eu tô mandando um pouco salves, porque foi muita correria. Eu vou ter evento essa semana aí, quarta-feira. A partir de quarta-feira, né? Mas a partir da quinta, na verdade, vai abrir ao público na Brasil Game Show BGS. Quem quiser se encontrar comigo e com o Lip Blocks, só aparecer lá na BGS até o sábado. Só domingo que eu não vou estar lá com meu irmão. Mas quinta, sexta e sábado, vamos estar lá. E eu quero te encontrar, hein? Então, bora lá agora, porque é o seguinte. Eu preciso... Ai, não acredito. Essa parte aqui tá tensa, hein? Eu acho que eu vou usar o jetpack. Galera, me perdoe aí rapidinho, tá? Porque eu quero encontrar o Barry logo. E eu acho que não tem diamante nesse jogo, não. Não sei, velho. No modo lava... Se caso tiver algum diamante escondido em alguma parte aqui, comente pra mim e deixa a localização pra me trazer num próximo vídeo, tá? Calma, vamos escorregar aqui. Peraí, tem lava aqui embaixo? Não, não tem. Será que vai aparecer o Shin Sonic Tapes, velho? Eu espero que não, né? Chega de Shin Sonic... Oxi, por que eu não parei? Galera, tá bugado. Bugou o jogo. Usa o jetpack. Graças a Deus, consegui usar o jetpack. Tá, eu não sei o que tá acontecendo. Eu tô girando igual uma Beyblade. Tá, deu certo. Nossa, bugou demais, hein? Vamos vir aqui na parte da saída. E eu vou aproveitar e vou me transformar nessa galinha aqui, que é meu amigo Renan Steak, tá, galera? Parece meu amigo Renan Steak lá. Igualzinho. Espero que ele não esteja vendo esse vídeo, senão ele vai ficar bravo. Tudo bem? Isso aqui é um vulcão? Que vulcão? Oxi! O vulcão tem me levou aqui, velho. Que loucura. Que da hora. Eu acho que a gente tá chegando no final do jogo, hein? Que é isso aqui? Calma. Não! Não! Ah, mentira! Nossa, vamos lá. Peraí, deixa eu mudar de cor aqui pra me dar um pouquinho mais de sorte. Já que é lava, vamos transformar em lava também, né? Pode ser que eu fique imune agora, né? Fique invisível, invencível. Tá, vamos lá. Eu acho que eu tenho que cair em cima dessa pedra, galera. Uma pedra isso aqui, ó. Só como que eu vou adivinhar? Tô jogando pela primeira vez. Eu não conheço esse mapa não, velho. Aê, consegui. Bom, vamos lá. Nossa, a galinha é bem rápida. Ah, essa parte é muito tensa, velho. Calma aí. Calma, galinha. Não escorrega, não. Aê. Nossa, dá muita... É muita loucura, galera. Tá, estamos quase chegando no boss final. Vamos por aqui. Eu espero que ele não jogue milho no chão, né? Senão a galinha vai querer comer os milho, galera. Boa. Aê. Ui. Calma. Ui. Aê. Estamos indo muito bem. É isso aí, Rainbow Stick. Vamos lá. Estamos quase chegando no final. Peraí, tem uma...
tem um menino aqui, é uma menina, né? É um menino, é um bacon. Só que ele não tá jogando no modo lava, não, né? Porque ele tá de boa. Ah, eu acho que o helicóptero tá ali em cima, ó. Vamos pegar o helicóptero. Nossa. Galera, comenta aqui pra mim se no celular de vocês o modo lava está travando, tá? Pra onde que eu tenho que ir agora? Ah, tem uma escada aqui. Beleza. Agora vamos subir aqui. Nossa, tá ficando mais difícil, hein? Calma. Nossa, galera. Eu vou conseguir. Aê! Peguei o helicóptero. Consegui escapar aqui do modo lava. Só que calma, eu não sei ainda pra onde esse helicóptero vai me levar. Como atualizou o jogo, pode ser que tenha alguma coisa diferente no jogo, tá? Vamos ver. Aí. É, galera. Parece que não mudou absolutamente nada. Inclusive, eu consigo me transformar no Barry Alienígena. Olha só. Deixa eu ver. O que ele grita aqui? Deixa eu ver. Hã? Ele só grita. Vamos se transformar no Papa Pizza. Papa Pizza é da hora, hein? Mó legal o Papa Pizza. Agora o Cabeça de Sirene. Cabeça de Sirene. Nossa, esse jogo é muito legal. Inclusive, se vocês deixarem muito like nesse vídeo aqui, ó, se bater aí uns 1000 likes, no próximo vídeo eu vou trazer Cabeça de Sirene, galera. Porque eu sei que vocês gostam. E aproveito pra assistir esse outro vídeo aqui, porque eu te mandei um salve muito especial nesse vídeo e você nem assistiu. Vai lá agora. Valeu!